dia, pessoal. Olha o dia maravilhoso que amanheceu hoje, de sol. Olha só, o sol tá vindo ali com toda a força. Tá frio aqui em Minas Gerais. Ontem fez muito frio mesmo. A noite foi fria, demorei para dormir por conta do frio. Mas hoje Deus mandou um dia maravilhoso. Promete ser mais quente. Ontem choveu, fez muito frio. Mas hoje está esse dia lindo, lindo, lindo. Não que os dias de chuva sejam feios, mas faz muito frio aqui em Minas Gerais, principalmente quando chove. E hoje tá aqui, gente, esse dia lindo pra gente contemplar, pra gente adorar esse Deus maravilhoso. Então que tenhamos um bom dia, no nome de Jesus Cristo, que Ele nos abençoe, nos dê saúde e paz para esse dia. Pessoal, eu estou numa altura aqui, num lugar maravilhoso. Num lugar que a gente tem uma visão de tirar o fôlego. E eu gosto dessas coisas. Olha só. Só que é assim, eu estou num lugar alto. Quando eu viro para cá, aí eu fico num lugar baixo. Olha que interessante. Por quê? Olha lá. Ó. E vai subindo, ó. Ó. E ali está a Madalena, o Josué e a Janaína. Nós estamos dando uma caminhada por aqui. Tá vendo? E eu vou ter que acompanhá-los, porque nós vamos subir bem agora. Então eu vou voltar para cá. Para vocês então entender bem da beleza do lugar que eu estou. Muito bonito, né? É barracão de batata que eles falam aqui. Lá embaixo é um lugar de mexer com madeira. E estamos então em Ipuyuna, Minas Gerais. Lá vem o Circinho subindo ali. A serrinha que nós subimos, nossa, até doeu meu joelho. Minhas pernas, Janaína também, José. Quê? Sobe? O que você falou? Tô esperando. Cansou? Fui buscar o cartão, tava acabando esse aqui. Não, cansou? Foi a pergunta que eu fiz, cansou. Um pouco. Você gastei um ano limpando a primeira vez. Aquelas pedras ali estão numa altura. Bom, não vai sair dali, né? Mas se chegar a rolar uma daquela, hein, meu amigo? Olha só esse bananal, gente. Aqui vai sair muita banana desse lugar, né? E que lugar agradável para você plantar e poder colher com fartura. Banana o ano inteiro. É, tanto é que eu vou na casa de um senhor aqui na cidade e eu vejo lá como que eles gostam de banana, porque é colhido sempre na região, né? É. Na região tem muita banana, né? Agora nós vamos descer esse lugarzinho aqui muito gracioso, que eu gosto de lugar assim, viu? Só não posso encontrar uma onça por aqui, que vai ficar meio feroz. Vai ficar meio feroz. Vai encontrar mesmo. Certeza. Madalena, dá para encarar o lugar aqui para nós poder morar? O que você tá fazendo aí? Comendo café? Põe um café no pé. Vou falar uma coisa. Não tem cafezinho? Eu tô te convidando pra tomar um cafezinho aqui, ó. É, ué. Olha o café aí embaixo, ele já pronto. Olha que delícia! Mais pra ponta aí, mais seco. Lugarzinho gostoso, né? É o ranchinho que ele fez. É, isso aqui. Olha. Lá de cá. Lindo. Eu tenho paixão
Olha lá dentro, você vê. Não é mais gostoso, né? E me dá pra nós dormir uma noite no ranchinho? Moço, você me protege? Aí você fala assim, eu amo tanto você que eu moro debaixo de uma ponte. Aí você fala, ainda moro debaixo de uma ponte, então vem morar aqui no ranchinho com eu. Você vai me proteger? Eu morro. Ô Josué, vem cá que eu fiquei curioso num negócio. Fiquei curioso num negócio. Você que é mais do que... O que vem a ser essas marcas aqui? Será que é algum besourinho que faz isso? É besouro. É. Mas como é que ele faz, será, pra fazer esse tipo de coisa? Você vê as que não tem. Ó. Será que o buraquinho tá aí dentro? Eu acho que ele se banha aí, né? Não sei lá, na areia, não sei explicar você. Que interessante, gente, ó. Que interessante. Ou é pra limpar as asas, não sei. É verdade, alguma coisa é, né, José? Porque vem até pra cá, ó. Ó, vem até aqui, ó. Moço, que coisa interessante. Essa aí eu gostaria de ver. Nunca vi, primeira vez. Mas dá a impressão que é isso mesmo, viu? Olha que lugar lindo que é esse aqui, esse bananal. Estamos aqui no meio da mata, aqui andando nesse bananar. As belezas de Minas Gerais. Isso. Quem conhece, não esquece jamais. Nossa, mas aqui é pimento. Olha o saco. O que que não é faco? Saco, mané? Pega pelas costas. Só que você colocou de boca pra baixo, caiu tudo que tinha dentro. Ai, ai, ai. Meu Deus, só o que que nós faz com as coisas quando vem? Broa. Broa. Pão, assa-pão em cima, né? Olha, que olha ali que folhona. Vamos só um peixe uma hora? Nós facava um buraco, foi um peixe assim, assa. Nossa, que delícia. Né? Vou falar nisso, dona Madalena. O peixe que nós vamos comer, cadê? Cadê? Até ninguém agora não vi. Até agora. Opa, quase caí aqui. Que estão tão... É linda a folha, viu? Olha a altura dessas bananas. A serra lá em cima. Tem que andar com cuidado, senão cai. Tem um pedrisco aqui que faz a gente rolar. Um abrigozinho aqui, né? Aí tem vaca ali embaixo. Eu escutei o barulho da vaca, estranhei. Achei que era um outro bicho. Pra mim já era um javali. Dá certo pra tomar um café aqui na minha casa, vamos? Vamos? Tá fazendo café aí, é? Um abrigozinho aqui, ó. Menina, deixa o café no pé, ué. Tá com queijo, mas se não tiver, não é menina. E tá carregadinho, né? Uhum. Olha os grãozinhos, ó. Delícia. É outra coisa. Silêncio, gente, aqui dentro. Parece que ali embaixo tem água, Jana. Ali embaixo parece que tem água. A vaca
Não sei se dá pra ver. Oi? Uai, dá. Por que não? Corre água. Tem que tomar cuidado pra descer aqui. Aqui é uma pedra. Senão a gente despenca lá pra baixo. Cai no charco. Mas aqui já é charco, que não dá pra pisar, não. As vacas lá embaixo. Deixa eu ver se dá pra mim ver aqui. Aí tem as cabecinhas ali. Tô vendo 3 ou 4. Não, 5. Tem mais aqui do lado. Vou mostrar aqui. Gente, aqui é água pra todo quanto é canto. Tem que tomar cuidado pra não afundar. Ai, meu Deus, afundei. Cícero ali, Junaína e José. Aqui tem mais umas vaquinhas, mais água ali. Essa é a Minas Gerais que a gente conhece. Opa! Cuidado, não afunda. Afunda dentro do bananar. Ali é brejo. Ai, que delícia. Um ar tão puro. Gostoso, maravilhoso, gente. Não há dinheiro que possa pagar isso. Quisera que vocês estivessem no meu lugar. Tudo de bom. Desfrutar da natureza. Tudo de bom mesmo. Eu sou muito grata a Deus pelo privilégio que Ele me dá de poder andar pelas matas. Aqui tem uma pedra. Vou subir na pedra aqui. Vou mostrar pra vocês as vaquinhas ali. Que delícia que é isso aqui, gente. Delícia, delícia, delícia. Tudo de bom. A minha vida. Ficar escutando os passarinhos. Os bichinhos. O silêncio, respirar o ar puro, comer fruta no mato, beber água da mina, pisar no barro, é tudo que eu quero. Muito bom, muito bom. É maravilhoso. Até me emociona, gente. Por dentro fico inquebrantada, porque Deus sabe quanto eu amo a natureza, eu amo mesmo. Se eu pudesse, eu seria uma ermitona e alongada no mato, mas não dá, né, gente? Se eu subir aqui agora, que tá difícil pra subir, peraí, eu voltar pelo mesmo lugar que eu desci. Ó, não parece, mas subida aqui. Isso, tem que tomar cuidado, senão escorrega na folha. Tem alguns lugares que é charco, mesmo dentro da banana. Opa! Cuidado, Madalena, senão você vai pro chão. Muito bom. Bom demais! Bom demais da conta, só! A Junaína! Aí, como é que tem bastante aqui dentro? O que que tem bastante aí? Esses buraquinhos, Madalena, é muita coisa que tem no chão, não dá pra não entender. Muito bichinho? Dá a impressão que é besourinho aqui. Porque aqui não cai. É, goteira? Água pra fazer esses buracos. Não cai água, aqui não, você vê que não, não cai água. Não, de água não é. De água não bichinho, é. Bichinho, né? É de bichinho. Não tem buraco, não. Vamos dar aí os banquinhos, ó, pra gente tirar um dedinho de prós.
Vamos conversar um pouquinho, bater um pouquinho de dedinho de prosa? É. Opa, Mineiro... olha o que eu achei aqui, ó. Um dedinho de prosa. O Mineiro bate um dedinho de prosa tomando um gole em café. Antigamente, o pai guardava as bananas aqui, ó. Ele cortava os cachos de banana, né? Os que era minha. Ele cortava aqui no começo. Ele achava que. Um cacho de banana ali. Se eu virar para a esquerda, vou pegar outro cacho. Lá. E cachos sendo formados, né? Como aquele lá, por exemplo. Está sendo formado. Deixa só eu encontrar aqui. Achei. Sendo formado. E a paz e o silêncio aqui é impressionante, viu? Muito bom de se ficar. Mas Josué falou uma coisa que eu creio piamente que é verdade. Porque por aqui anda onça à noite. O lugar aqui é muito... não abandonado, né? Mas é um lugar que ele deixa umas vaquinhas aqui, que eu já vi algumas passando ali. Plantou umas mandioca lá embaixo. Mas é um lugar que é pé de uma serra, né? Imagina quando estiver dando laranja aqui, ou limão, não sei, mas tá com cara que é laranja. E bastante, viu gente? Bastante banana. Tem uma mina d'água aqui, né? Ah, é o que eu falo, a riqueza da terra tá na água, meu amigo. Não tem nada nessa vida que pague uma mina d'água. Deixa eu até entrar aqui, ó. Pra mostrar. E ela tá, como diz o outro, tá quietinha aqui, né, José? Aí, gente, ó. Pensa, se for mexer aqui, vai ter que fazer uma coisa bem feita para essa água ficar num lugar onde seja melhor aproveitada no sentido de pegar, né? Mas tá ali, ó. A madeira tá lá em cima. Naína? Tem laranjinha. Pega uma aqui. Esse daqui... é laranja ou limão? Laranja. Laranja? Ah, eu sou da cidade mesmo, né? Tô nem conhecendo as laranjas, sei nem que é laranja, sei nem que é limão, rapaz. Que é isso? Colhei umas aqui. Já achou uma nona? Já tá saboreando? Opa! Mostra aí pra gente. Apanhada do pé, ó. Que delícia. Eu tô avistando uma grandona lá. Logo Josué vem apanhar ela pra vocês. Deixa eu ver se essa aqui tá madura. Não. Mas essa tá. É, tá meio durinha. Mas dá pra comer, eu acho. Tá firme. Ó, o passarinho já deu uma bicada aqui. Já deu uma bicada. Deixa eu ver se tá desfocando. Eu tenho um olho de gavião lá em cima, lá, ó. Madurinho. Uhum. Eu vi ali uma amarelinha também. Bom, gente, agora eu vou sentar. Vou chamar uma laranjinha, uma nona. Tá bom? Olha a boca da Janaína, tá parecendo uma criança. Ele tá se esbaldando ali. Ainda quebrou demais, demais, demais. Ganhei nenhum compra, não paga. Josué tá com a laranjinha ali. Agora eu, né? Aqui, ó. Mostrou aqui no meu colo. Não.
Ai, gostoso. Aí, agora eu tô aqui, atrás das câmeras, eu sou amadora mesmo. E vamos lá, registrar esse momento com você, seria a Madalena, né? Ó, pessoal, não preciso nem falar pra vocês como tá cremosa essa planta, né? Chega essa, mais próxima. Essa fruta. Vou chegar mais perto. Porque o celular não pega direito, aí. Tá cremosa, ó. Olha. Tá doce que dá gosto. E vou comer. Vou comer com prazer. E eu tô aqui filmando vocês dois. Momento inédito. Olha que vista mais linda. Obrigada, mas ela tá falando de lá atrás, né? Com atrás. Não é de mim não, viu? Atrás, ficou um verde esplêndido, esplêndido. O verde então não é pra mim. Maravilhoso, hein? Olha o barulho do pássaro, escuta. Que presente de Deus, meu pai. Josué, só na mexeriquinha cheirosinha. Eu sinto daqui. Dá até água na boca. Olha o mozão. Ó, dá tchau aí, mozão. É o papai urso? Teve um que chamou, falou pro Kaique assim, mostra o teu papai urso fazendo umas facas pra nós, por favor. Mas é de uma forma carinhosa, né? É, ursão, protetor, né? Tem que catar aqui pra mim. Peraí, eu tô gravando aqui. Só não alcança. Pronto, Mar. Ó, Cássia. Vem inveja pra você. Cássia, minha filha. Tô aqui em Minas. Chipando laranja lima, que eu amo. Olha que delícia que é isso aqui, Cássia. Muito longe bem. Uma delícia, ó. Vou mostrar de perto, ó. Laranja lima. Tô até babando aqui. Aqui, ó. Já comi nona. Agora tô chupando laranja lima. Do pé, né? Diretamente do pé. Já tem algumas que dá pra chupar, né? Verde, Cisco. Não sei se é por causa do lugar aqui, não sei, mas tá docinho, mesmo verde. Mesmo verde? Essa aqui mesmo azedinha pra nós. Aqui é uma delícia, ó. Depois eu chupo um pouquinho dessa aqui pra você ver. Uhum. Lá pra nós é azedo, e aqui ela é docinho. Agora o que eu quero mostrar pra vocês... Só que eu tenho que ter um ângulo aqui pra mim poder pegar. E tá meio complicado, acho que por aqui vai dar. É um marimbondo que eu conheço. Só vi aqui, nunca vi em outro lugar. Chamado marimbondo girassol. Aquele ali. Diz Josué que a picada disso dói de um tanto. E como tá muito alto, ele não vai nem tentar mexer naquilo, vai deixar quieto. Eu também vou. Só vou registrar pra vocês e pra mim, mas deixa ele pra lá. Gente, esse marimbondo aqui está impedindo das pessoas colherem esta laranja. De maneira que, infelizmente, com dor no coração, vão ter que dar um jeito. Senão, ninguém chupa, né, Josué? Senão ninguém mexe aqui, ó. É a caindo do chão. Ó, tá perdendo, porque não, ninguém pode pegar, eles não deixam. Ali. Olha lá. E aqui nós temos um pé de nona. E tem ainda nona lá, ó. Olha lá. Gente, uma coisa que eu gosto e eu encontrei no Josué e na Janaína é esse fato de gostar de andar no meio dos matos. E anda mesmo, viu? Olha, nós tava subindo a pedra de Itacolumi lá. Eu cheguei e falei, ah, Janaína não vai aguentar não. Quando eu chego na pedra de Itacolumi, quem me surpreendeu? A Janaína. Foi que foi, foi mesmo, até no alto. Tá aí no vídeo do nosso canal, pedra de Itacolumi. Pessoal, nós estamos aqui no pé de nona. E Madalena está querendo que eu pegue para ela comer também, né?
Se não se acontece, a Janaína gosta tanto, tá aí toda lambuzada já, ó. Olha aqui, ó. Olha, tu, ó, ó, ó como é que ela come, ó. Eu comi uma pequenininha, ela já comeu duas grandes. Ela já comeu duas já, ó. Ó, vocês podem ver que não tem nem caroço, ela come até o caroço. O Josué falou assim, ó, deixa uma pra mim, viu? Porque senão você vai comer tudo. É limão. Ai, que limão. Ah, é muito bom, né, Cícero? É uma fruta deliciosa, né? Nossa, chupada no PS ainda, né? Ali atrás de você tem várias ali, ó. Tem. Eu vou pegar pra Madalena ali, porque ela é realmente é uma delícia. E quando pega, fica desse jeito aqui, ó. Você puxa ela, né? Já que nós vamos apanhar. Então fica assim, ó, quando puxa ela do pé. Tá vendo? Então, vamos lá. Vamos pegar uma. Abre o saco aí também, já. Olha lá o Cícero lá em cima, gente. Parece um macaquinho, ó. Agora aquela outra na ponta eu já não alcanço, bem. Okay, eu acho que o Zulá tem um arco. Ele pega com o arquinho dele. Ah, tem? Tem. Então vamos descer. Cuidado pra não machucar aí, hein? O Cícero tá difícil pra chupar o Cícero. Esperto, esse tá vendo? Não, porque se puxar pode quebrar. Quebra. Quebra agora. É, não puxa não. Não, eu sempre eu apoio nela, né? Com cuidado. Ah, mais uma madura? Então, mas é que eu tenho medo de puxar aqui, ó. Que ele quebra, o galho quebra, é muito fácil. O Josué tá com um negocinho ali, ele corta. Mais fácil. É. Bom, agora, Madalena, fica à vontade. Tem duas nonas aqui. Ó, fica à vontade. Pode comer com caroço e tudo, se quiser. Casca não, também, não tem problema. Não. A gente brinca assim, Janaína. Uhum. Tem gente que fala que eu sou ignorante, que eu sou isso, que eu sou aquilo, mas é meu jeito, viu? Ah, não, nada a ver, né? Minha maneira de ser. Carol, assim, nós vamos prontar. Ele joga fora, mas é muito gostoso, né? Vai prontar aqui. Também. Pra nós chupar. Porque em breve vocês vão morar aqui, nós vamos querer comer mais noninha, né, Madalena? Eu quero conseguir a muda da Temoia. Aquela ali? Você vai ver que... Não, é da família da nona aqui, ó. Da mesma família. É da família da nona. É uma delícia. Nunca chupei, não sei o que é isso. É uma delícia. Então, se eu tiver oportunidade, eu vou tentar conseguir pra você. O saco é pra levar ali naquele saco de laranja. Hã? Achei uma porta. E vou levar isso lá. É meu. Mas como você viu isso aí? Não sei. Eu sempre estou ligada nas coisas, ó. Como ela tá vendo, amor? Já põe um cabo nela, ó. Não, mas não, o cabo tá bom. Dá pra restaurar. Só restaurar. Deixa ela devolve pro seu dá. Dá pra restaurar, não dá? De quem que era, amor? Era sua? Não, não tinha fax mobile ali. Mesmo. Olha como ela é bonita. Mas ela tá se perdendo, entendeu? Ela tava enterrada. Por Deus que eu tropiquei nela. Olha, tem ouro. Se você tropicar num negócio assim, tem ouro. Tem que procurar. Né, amada? É. Aí, bem, tá aqui, tô na laranja, tá? Que azeda, pra burro. Nossa, daí pra fazer suco mesmo. Sim, mãe. Vamos colher o limão? Você quer apanhar um pouquinho de limão? A Madalena apanhou lá, mas põe um pouquinho que gosta. Pega aquelas madurinhas lá, ó. Cada um leva uma boiça, não pesa pra ninguém. É. Vou pegar limão ali também. Uhum. Aí tinha limão. Que pode isso? Pôr limão junto com a lima, que daí não confunde, né? Não, essa laranja é difícil de confundir com o limão. É pode difícil? Ser bem mais amarelinha. É, limão tá é bem junto mais aí. Escurinho, né? Uhum. Ai, então vou pôr o limão aí junto. Achei o buchê. Antiga. Essa é uma relíquia, não, Cícero? É. Olha lá. Ela estava, né? Ela estava perdida. Dá pra aproveitar essa lâmina, não dá? Bom, vamos pegar um limão ali então? Vamos. Ele tá até enverdadinho. A carga dele foi tão linda. Era até bom pôr um tutor nele, né? É, o certo seria tutorar aqui, ó. É. Olha, e se não pegar, o que vai acontecer? Vai perder. Vai perder, porque aqui, onde nós estamos, tem poucas vezes essa pessoa, né? Aqui. Aí nós viemos buscar laranja, buscar limão. Mostrar aqui do lado, ó. Como tá carregadinho. Olha lá o fundo da serra. Ó. Ali tem uns bonitos, Cícero. Tem o quê? Uns bonitos ali no alto. Tem, mas tá muito alto, né? Mas aqui também tá ótimo. Olha aqui, ó. Não sei nem quanto que tá a dúzia do limão na cidade, mas esse limão aqui é especial, né?
aquele limão especial. Bem, acho que já, por causa do peso, já vai dar. Não tem uma lança pra descer a ladeira, né? Descer, bom, até que é. Pra descer, todo santo ajuda, né? Ei, por favor, tá bom? Senão não dá pra levar, vai ficar pesado demais. O burrinho não vai aguentar, não, hein? Jeguinho, jeguinho de carga. Meu burrinho, já pegou uma aqui que é mais uma que aguenta, ó. Então. Aí, meu burrinho, ó. Ainda dá pra levar mais uma. Ah, dá pra levar mais aí, Janaína. Achou uma faquinha do tempo dos antigos. Gente, quantos anos que essa faca não tava perdida? Jana, essa daqui e também quem é. Quem perdeu, perdi minha faquinha. Essa daqui é linda também. Aí você coloca assim, 100 anos depois. Achamos a faca do seu Deca. Minha faca. Ai, você falou nada. Ufa. Eu já chupei duas. Eu também não quero mais, não. Eu chupei muito, não vou nem chupar laranja. Obrigada. Que trem bom, sou! Esse trem é bom demais. Aí a Madalena tá viciada ali na laranja lima, ó, igualzinha a Kaique. E o Kaique ama, olha que jeito, tá vermelhinha. Tá vermelhinha, que delícia. Mas o São Paulo ali não tem medo de sujar a roupa, não, mulher? Tem nada? Não, né? Pra que ter? Mas nós não vamos limpar a bunda com o quê? Com papel higiênico ou paia de pinheiro? Com paia de pinheiro. Essa parte você corta, tá? Era pra ter saído. Bom, a gente não mata limpar a bunda com o quê, amor? Se não tem papel higiênico. Folha de urtiga. Não mais. A Madalena tá comendo a nona, fruta da família da pinha e do conde. Não tem que comer sem lambuzar. Mas lógico, o bom mesmo é lambuzar, uai. Vai querer luva também agora? Toca também? Máscara. Só faltava, né? Né, Janaína? É, só faltava. Por que que não usa luva? Por que que não usa toca? Só que não, né? Estamos num paraíso aqui sem frescura, né? Ou se é? Na roça. Deixa eu só passar pra cá. Enquanto Madalena se delicia ali. Pra mostrar pra vocês aqui, ó. Dá uma olhada nisso. Olha que lugar mais gostoso. Haja canela pra subir aqui, viu? Sim, você mostrou aquela pedra ali no meio? Não, ainda não. Agora, voltando a câmera para o lado esquerdo. Eu falei esquerdo, Madalena. Eu estou que nem o outro. Critico e esqueço do que estou fazendo. Gente, olha essa pedra aqui. Que tem aqui na propriedade. Aqui, ó. Olha que pedra, gente. Deixa eu subir um pouco mais, eu quero ver. Oh, tem mais um pé de laranja aqui. Olha. Meu Deus, como eu gosto desses lugares. Perigoso cobra, mas... Deus vai nos proteger e não vai deixar acontecer nada de cobra aqui, não. Vou fazer uma forcinha aqui. Opa! Subi na pedra. Olha só. Ó. O tamanho dessa pedra. Gente, mas eu tô no lugar aqui que é muita pedra. Deixa eu pular pra cá. Opa! E tem um pé de manga aqui, ó. Dá pra pegar a manga quando é madura. Direto aqui, ó. Ó. Deixa eu passar pra cá. E tô aqui andando nas pedras. Tô andando. Mais pedra. Ó. Mais pedra. Ó. Oi! Tá me chamando ali embaixo, deixa eu ver o que acontece. Fala! Lá vou eu, lá vou eu, lá vou eu. Hã? Eu não, mãe.
que acontece? Não trouxeram? Mas eu perguntei pra você aquela hora. Deixei no carro. Ah, no carro ali embaixo? Vou lá buscar. E aí, como é que tá? Delícia. Você não quer? Lógico que eu quero, se você deixar, né? Se você, Janaína, deixar, né? Olha essa ervinha aqui, esse broto mais lindo que ela tá causando já, olha que lindo. Você sabe qual que é essa fruta aí? Não. Ah. Jabuticaba, não é, né? Ah. Jambolão, Zé? Ah. Madalena, na casa a gente tinha um pé que morreu. Pagou caro e morreu. É, lixia! Eu não conheço lixia. Não? Não. Lixia. Que legal. Bom, deixa eu só voltar aqui no pé de lixia. Opa! Quase cai na cabeça. O bichinho já tá picando elas, tá vendo? Isso é sinal que tá boa. Tá boa. Ali mais uma amarelinha ali, ó. Nossa, esse cachorro tá ardido, hein? O cachorro, né? Ele não tá ardido mesmo, Mariana? Tá doendo na cabeça, credo. Que dó, certo? O cachorro tá sofrendo. Ele quer que solta, né? Ó, quase pegou, hein? Agora acabou, mãe, tá? É essa aí. Esse cara tá amarrado. É, ele não quer ficar amarrado. De ação. E às vezes tá até sem água. Você viu se tem água lá, comida? Ele tá chorando. Não, mas não é ali, não. Esta é lá pra baixo. Lá embaixo. Não é aquele lá da casinha ali? Não, é lá embaixo. Achei que era. É lá na casa do pai, lá no Joaquim que vocês foram. Lá no Joaquim. Ah, sim. Lá vai. Olha que ele tá gritando. Lá vai a Janaína de novo. Vamos lá, Jana. Vamos. Essa fruta é boa demais. Eu não sei, me deu um embaraço na vista. Vamos. Tá boa, Josué? Boa, tá bom nisso. Docinha. Roncou a barriga? A minha? Ah, é, não é? Você acredita? Você ouviu daí? Ouvi. Ouvi. Acho que as lombrigas aqui de vendo vocês comer aí. Então vem comer com nós, então. Tô indo já. Gente, tem um casal de siriemas ali. Ah, mas ela justo agora ela resolveu sair dali? Não, ela baixou. Vai ali na... Que judiação, bem, justo agora. Vai ali. Ela tá ali, ela não saiu dali não. Ela não saiu não, se ela baixou. Ela tá abaixando. Aquele casal de siriema tava cantando, mas cantando, tão bonito. Mas a gente não sabia onde ela tava. Daí o Josué viu. Agora desceu um. E automaticamente vai descer o outro. Tava namorando bem ali, tão bonitinho. Pessoal, é o seguinte. Agora já vai dar 6 horas da tarde. E eu dei uma chegadinha aqui no alto desse terreno para mostrar para vocês essa matinha aqui, ó. Matinha bem fechadinha. Não pode nem pensar em mexer nela, né? Deve ter muita árvore aqui, ó, de qualidade, ó. Ó. Que coisa mais linda, ó. E desce e tem uma aguinha que corre lá dentro. Mas quando eu falo desce, é desce mesmo, viu gente? É desce, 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 ó. Ó, e desce, desce, desce. E desce, desce, desce. E a água corre lá dentro. Ó que beleza, gente, ó. E uma mata bem escurinha, ó. Oi. Madalena tá bem ali em cima do... Do cerca gado. Do cerca gado. Aqui é um cerca gado. Dá pra ver que estão fazendo ainda. Curralzinho. Um curar. Um curar? É. Um curralzinho, gente, ó. Curral de pedra. É. E tá uma tarde bem gostosa, bem fresquinha.
E eu vou voltar para vocês verem mais um, a continuação daquela gravação que eu estava fazendo. Para vocês verem que lugar mais agradável. Olha lá. E vai embora, Matinho. Ó, vai embora. Tá vendo? E aí tá entardecendo. Vamos descer lá um pouquinho. O sol vai se pondo. Vamos descer lá um pouquinho? Ou não? Maravilha de Deus.